E aí, Guinaldo, beleza aí? Tá lá, tudo. Beleza aí, Marco? Que isso? Beleza aí, meu compadre? E aí, compadre? Vai mandar um abraço pro seu velho lá na terrinha? Tá bom, né, compadre? Manda, olha aqui, rapaz. Aê, tá, garoto. Ai, meu pai. Olha o caminhãozão lá, derramando terra. Isso, pá. Não, esse enganou, meu irmão. Você tem que tomar, não é o nosso, não. Era ele, era ele. Era ele que tinha? Era. Você que tá se enganando, né, velho? Era ele, ó. É, poeira, meu irmão. Mas o Major que é tudo. Oi. Pô, aquela garrafa foi pra onde?
Não zoa, coitado, não. Não zoa, não, senão ele fica doente. Né? Isso aí. Tem que ter muitas dessas, hein? Quinhentas dessas todo dia, hein, Piauí? Fala aí. Faz um compromisso 600. Aí. Faz um compromisso aqui de 600, frente à câmera que eu vou mandar lá pro Major, viu? 600 viagens. 600, né? É. Então tá bom.